nós juntos de novo. Tendo aqui um rolezinho noturno. Nós estamos indo aqui a um encontro de motos em Iguatemi. Vai dar rapaziada aí na frente aí, ó. CBR 250 cilindrada, XJ, CB 300. Tá, é show, rolezão, pessoal. Show de bola. O parceiro Ronildo da XJ tá ali atrás. E é isso aí, pessoal. Rolezinho só na tranquilidade, sem pressa, sem velocidade. Só num companheirismo. Temos 150 também, que não pode estar acelerando demais não, que é esperar os parceiros. Esperar um pouco aquela rapaziada passando. CB 300, Falco, outra CB. E aí, meu parceiro, Ronildo da XJ. É isso aí, rapaziada. E aí, meus amigos, minhas amigas do canal, fazer aqui um videozinho aqui para vocês curtirem aqui os motorzão aqui que tá aqui no encontro aqui no Iguatemi. Uma XJ zona aí. Ali outra azul. Pra frente aqui para vocês curtir aqui os motorzões MT-03. Show. Show de bola. Esse lado aqui, pessoal, aqui tem aí, Ninja Zona aí. Show de bola. Aqui mais pra frente aqui, que aqui tem outros motorzão aqui, show. Essa rallyzona aqui, pessoal, o tamanho show também. CBR 650 carenada, show. Falcon, as mais novas, que é as últimas foram lançadas, se eu não me engano. Agora, pessoal, vamos aqui com a Kawasaki Z300, show de bola. E cara da mafiosa CB500 das antigas. Show. Aí, pessoal, tudo é motorzão aí, ó. É o motorzão mesmo. Necessidade de ficar aqui agora. É, pessoal, MT-09. Do outro lado aqui, vamos pro outro lado aqui. Monte. Show. Duas Honda aí, pessoal, show de bola. Pra cá tem umas show de bola aqui também. Vamos mais pra cá. Honda aqui de autocilindrada que não falta aqui. CBR. Aí, pessoal. A Honda que zona aí. Show. Outra Honda. MT-07, show de bola. Show de bola, pessoal. Eita, menino, o cara tá passando um giro ali, pessoal. Vamos aqui mais pra cá aqui pra vocês verem aqui as Harley Davidson aqui.
Aqui uma. Outra. Eita. Aí, meus inscritos do canal, mano. Moto de alta cilindrada tem aqui, menino. MT-09. Show. E é isso aí, meus inscritos do canal. Tô fazendo aqui um videozinho aqui só para mostrar pra vocês aqui o evento aqui que tá tendo aqui no Iguatemi, em Fortaleza. Show de bola. Quem gostar do vídeo aí, pessoal, compartilha aí, dá um like, se inscreve no canal. Isso aí. Fui.